Thank you.
aqui pra gaveta, eu acabei cortando ela menor. Não sei, errei na medida. Só que vou colocar a corrediça. Então o que que eu vou fazer? Vou enxertar aqui um pedaço de compensado de 15 milímetros de cada lado, que aí vai dar certinho. Pronto. Problema solucionado. Agora é só finalizar.